tá louco, João? Fala aí, irmão. Foi? O que que houve, cara? No meio do treino, tu me puxa a anilha, mano? Pô, mano, mas eu tava procurando, pô. Tava procurando aqui, pô. Procurando o quê, parceiro? Não tem lugar... Ô, rapaz, eu tava procurando, irmão. Posso executar o plano, chefe. Eu tô sozinho hoje, não tô com os meus manos. Mesmo assim, assusto todo esse bando. Vim dizer o brasileiro sabendo do que eu tô falando. Ei, JR Duplê, caiu na pegadinha, o escolhido foi você. O papo aqui é reto, tamo junto até o final. Segue lá no Instagram e se inscreve no canal. Foi, mano. Ih, olha lá. Opa, tá pegando meu peso aqui, mano. Você chegou aqui primeiro e pegou? Não, pô, você tá com muito aí, pô. Agora eu peguei um pouquinho pra mim. É um pouco de cada vez, acarimento, essa parada de revezar? Não. Revezar um pouco, pô. Hã? Se quiser revezar, não reveza. Tu pega o peso e traz de novo. Não, sim, pô. Então agora eu vou pegar pra botar lá, pra continuar, pô, meu treino, entendeu? Não, mas vou mandar até agora. Ué? Aí depois tu pega, pô. Deu pro treino agora? Não, pô, depois tu treina, pô, tu já tá aí um tempão, pô, cheguei, tu já tava aí, pô. Não, só porque... Relaxa, calma, mano, relaxa, pô. Eu sou grandão, não, grandão os caras que eu já vi por aí, pô. Não, mas eu não sou grandão, não, pô. Mano, olha só, entenda bem. Eu cheguei, você já tava aí, eu não sei o tempo que tu tá aí. Não sei o tempo que tu tá treinando, cara. E aí eu vi você com um monte de peso aí, um monte de anilha, eu peguei pra botar aqui no meu, pô. Entendeu? Mas você vai botar lá pra eu fazer? O quê? Vai botar lá pra eu fazer? Não, eu já peguei, já tô cansado de botar aqui. Mas eu tô cansado, cara. Já. Se liga só, tu tem que pegar lá, pô. Deixa eu ter... Não, não atrapalha, eu tô atrapalhando meu treino já, relaxa. Tu já tá atrapalhando meu treino, calma aí. Zoeira, mano. Zoeira, mano. Relaxa, relaxa. Tem um cara te filmando lá atrás, lá atrás da minha, lá atrás do peso. Olha lá, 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 lá. Tá te filmando, é zoeira, cara. Pegadinha, cara. Relaxa. Relaxa, mano. Na moral, já ia. Não, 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 calma. Eu vi que tu já tava meio esquentado. Eu falei, ô, vou lá amenizar a zoeira. Zoeira. Foi mal. Desculpa aí. Sacanagem. Posso botar até mais no vídeo? Cara, pode. Posso mesmo? Pode. Tranquilo? Sem treta? Ah, então demorou. Desculpa aí, mano. Desculpa aí, mas tá treta. Não, desculpa aí, treina aí, treina. Deixa eu ir lá até pegar lá pra tu. Calma aí, mano. Zoeira, zoeira, zoeira. Zoeira, parceiro. Tá mudando quanto aí? Grandão tirando onda. Que nada, pô. Foi mal, foi mal. E cara, eu não fui pra cima porque é maior que eu. Não tem nada a ver, pô. Tamanho do documento, vai que tem a faixa. Mas anilha eu ia jogar. Ô, oh, rapaz, relaxa. Posso botar minha outra imagem no vídeo? Pode. Então tá maneiro.
foi? Quem que houve, cara? No meio do treino, tu me puxa a anilha, mano? Pô, mano, mas eu tava procurando, pô. Tava procurando aqui, pô. Procurando o quê, parceiro? Não tem lugar... Tá seco, pô, rapaz, tava procurando, irmão. Eu desloco o ombro aqui. Não, relaxa, pô. Tava procurando. Fica calmo, pô. Relaxa, pô. Tava procurando. Fica calmo, pô. Eu quebro tua orelha, pô. Ô, rapaz, calma, relaxa. Segura no minuto. Ô, rapaz, relaxa. Eu tava pulgando ali, mano. Olha só, se liga só. Presta atenção, calma aí, rapidinho. Olha só. Não, relaxa, tá nervoso, cara. Eu procurei peso, não achei, pô. Precisava de uma anilha dessa. Eu vi aí, tu tem. Agora dessa merda aqui, parceiro. Deixa eu te perguntar só uma parada. Tu vem fazer merda do meu lado. Não, calma, relaxa. Não, calma, relaxa, pô. Tu tá nervoso. Olha só, deixa eu te falar. Pra que tu tem um monte, cara? Divide com o pessoal, cara. Vou dividir a tua orelha, porra, pá, relaxa. É louco, tu tá nervoso, fica calmo. Tô doendo aqui, parceiro, é louco, mano. Mano, tu, cara, eu não tem peso pra mim, cara. Relaxa, mano. Tu quer um peso? Ô, rapaz, calma, ô, rapaz. Olha lá, tá filmando lá, mano. Calma aí, relaxa, compadre. Caralho, é brabo, hein? É brabo, hein? Relaxa, pô. O cara tá te filmando lá. Relaxa, pô. Aí, brabo, hein? Ô, Fábio, tu fica aí parado, mano? Ô, tá louco? Ó, o cara aí, ó, 300 quilos aí, pô, na carcaça. Tu fica aí parado, irmão? Tá maluco? Um amigo da onça. É mole, mó vacilão, né? Tá muito vai, qual é a faixa? Ficou com medo? Mas tu ficou com medo, irmão? Ficou com medo? Tu não fala que tamanho é documento? Olha aí, ó. Vai aí. Meu irmão, posso botar tua imagem no vídeo, mano? Tu é maluco, parceiro. Pode pôr. Pode pôr, na moral. Show de bola, Fábio. Posso executar o plano, chefe. Eu tô sozinho hoje, não tô com os meus manos. Mesmo assim, assusto todo esse bando. Vim dizer o brasileiro sabendo o que eu tô falando. Ei, JR duplê. Caiu na pegadinha, o escolhido foi você. O papo aqui é reto, tamo junto até o final. Segue lá no Instagram e se inscreve no canal.